Olá, vejo que vai ter no Papo Jovem de hoje. Vamos entrar no clima do Dia das Mães agora no Papo Jovem. Elas educam, ajudam, estão sempre do lado. Estamos falando das mães. Para algumas, pessoas especiais. Mãe, eu te amo. Ser mãe é uma dádiva de Deus, né? Ser mãe é nunca estar sozinho, né? Você ter alguém para compartilhar tudo em sua vida. É você ter alegria, né? É você sentir nunca estar só, estar sempre acompanhado. Ser mãe é é sem palavras, né? A gente não consegue expressar esse grande amor. E é tudo de bom, é sublime demais essa possibilidade, né? De ter esse dom de Deus e refletir isso no cuidado, no acompanhamento. É tudo de bom. Eu quero desejar às mães, todas as mães, principalmente do bairro Milionários, muita felicidade. Que mãe é todo dia. Esse Dia das Mães, eu quero totalmente dar parabéns às mães, todas as mães, né, deste país. São mães maravilhosas, né, batalhadoras, para que elas possam estar cada dia feliz junto aos seus filhos. Estejam amando sempre mais e mais os filhos, cuidando. Primeiramente, parabéns para todas as mamães, né? E o recado que eu tenho para vocês é: amem seus filhos, eduquem seus filhos para ser bons cidadãos, pessoas de bem, né? Pessoas honestas. Ame, dê carinho, dê alegria, né? Brinque com seu filho, porque é uma coisa que ele nunca esquecerá na vida. Eu queria deixar um recado que eu sempre digo que é bíblico, né? Honra teu pai e tua mãe para que te vá bem tudo em sua vida. Então, honre tua mãe. Que ela seja velha, jovem, doente, honre para que você possa ser bem-sucedida em todo o tempo em sua vida. O Papo Jovem deseja um feliz Dia das Mães. Você pode se acompanhar pelas redes sociais que aparecem em sua tela. Até o próximo programa.